Olá, o meu nome é José Roberto Maciel Silva. Eu sou estudante e aluno matriculado na Escola Estadual de Monteirópolis, Alagoas, que faz parte da oitava série. Atualmente, curso a segunda série do ensino médio e, através desse vídeo, apresento um poema de minha autoria que diz assim: Economia criativa também é poema e poesia. Economia criativa é uma grande diversidade, um conjunto de ideias para o bem da sociedade, que pode ser feito sem preconceito ou uso da criatividade. Aqui citei a criatividade. Agora vamos de economia, que, se observarmos, rima com autonomia. E essas alteram o raciocínio e me deixam um fascínio que move minha fisionomia. Fazendo uma junção de economia e criatividade, fazemos a união de uma grande diversidade que pode mudar e bastante incentivar a nossa capacidade. A economia criativa apresenta mudanças e atribui ainda a presença de esperanças para que pobre, rico, preto e branco paguem suas finanças. Economia criativa também é conhecimento, uma fonte de vitaminas para o nosso fortalecimento, que promove trabalho e um grande atalho para o nosso segmento. Economia criativa mexe com o nosso pensamento para que o nosso sustento venha com mais entretenimento, a partir de criações e de muitas interações expostas pelo conhecimento. Podemos estudar o que pode ser economia e encontraremos logo mais a poesia, que possui responsabilidade e bastante honestidade para criar uma sintonia. Por isso, afirmo que poema e poesia são formas de gerar uma grande economia que atenda necessidades e que promova bondades para resultar em harmonia. Poema e poesia são criatividades que geram economia e que promovem bondades, como honestidade, muita humildade e evolução das sociedades. Poema, poesia, economia e criatividade possuem único intuito de revolucionar a sociedade, no trabalho, no sustento e no conhecimento para o bem da humanidade. Muito obrigado.